Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Aqui quem fala é o professor Rafael Guarapa e vamos aprender a como criar uma logo para o YouTube nessa nova versão de template. Para isso, a gente vai na opção de retângulo e eu vou te passar as coordenadas. Você cria um retângulo simples, aperta F1 e em W, que é width e IH de weight, largura e altura, você irá mudar, colocando a largura 2110 e a altura 1190. Irá duplicá-lo pressionando Ctrl D ou o botão direito do mouse e duplicar. Agora você tem dois objetos. Neste outro objeto, a gente irá colocar 1600 62 de largura e altura 351. Para eu alinhar perfeitamente, eu vou clicar no objeto maior, pressionarei Shift, clicarei no outro objeto, pressionarei Shift, Ctrl A, que vai para as opções de alinhamento. Irei colocar aqui ele centralizado verticalmente e centralizado na horizontalmente. Depois disso, você irá selecionar os dois objetos, clicar no botão do mouse Shift Ctrl E e marcando a opção exportar somente selecionados. Depois disso, você poderá enviar para o YouTube. Nesse espaço desse retângulo menor é onde ficará visualizar, onde aparecerá a logo ou nome que você quiser, ou imagem, perfeitamente no YouTube. Outro detalhe é que daqui para fora ele irá cortar. Então, em dispositivos, sejam de celulares, dispositivos móveis, TV ou monitor, ele visualizará perfeitamente todos os aparelhos nessas dimensões. Lembrando que eu vou criar mais um retângulo que a sua logo já do YouTube irá aparecer mais ou menos nessa direção. Então, observando lá na página, tem uma noção de espaço para estar criando dessa direção para cá a sua logo, a sua marca ou uma imagem, o que quiser. Caso queira aprender a utilizar o Inkscape e todos os seus recursos, lá na TV Guarapa, no meu site, no meu canal no YouTube, tem outras videoaulas que ensinam realmente você mexer cada opção dessa ferramenta e a criar como criar a sua logo. Tenha um bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada.